Não! Largue isso. Essa coisa imunda carrega uma bênção. Não sente a queimação? Isso não foi feito para demônios. Acho que sinto um pouco de... coceira. Entendo porque isso seria problemático para o Triuno. Não posso guardar em uma caixa? Não. Que decepção. Leve se quiser. Talvez encontre um uso para isso. Preciso de mais tempo.
energia suficiente. Yeah!
Perdão. Peço desculpas.
Thank you.